Nesta estrada de Inhambane para o Tofo, paramos um pouco para sentir a África. Chegamos ao Tofo, depois de quilómetros de estradas e terras escaldantes, como sabia bem encontrar o mar azul e a brisa refrescante. Um barco de pesca artesanal faz-se ao mar. A maré é bem cheia. O Hotel do Tofo em obras. A colónia de férias dos CFM.
Aqui é a parte de trás da colónia dos Caminhos de Ferro. Uma turista compra artesanato. Capulanas com as cores da África. Há alojamentos para todos os gostos no Tofo. Qual é o contacto daqui? O contacto é 82, o número próprio do senhor é 82. O famoso Dino's Bar, um dos bares mais conhecidos do distrito e da província.
o extenso areal e a Praia do Tofo, para o lado da Barra. Aquela duna, do lado da Praia do Tofinho, faz lembrar a Ponta do Ouro, se bem que a duna seja aqui um pouco mais baixa. A Praia do Tofinho fica por detrás dessa duna. O regresso do Tofo. Outra aldeia típica.